Fala galera, Diogo Motos aqui. O cliente chegou aqui reclamando de um barulho na embreagem. Aí quando você debreava ela fazia um barulho. A princípio até eu achei que fosse do lado de lá, na estatora, mas aí abri aqui, aí foi constatado aqui, ó, o rolamento da campana, ó, tá? Estragou, ó, tá vendo? Aqui, ó. O rolamento da campana tá ruim. Então vamos ter que abrir esse motor aí e trocar o rolamento. Beleza? Vamos lá. Valeu!